Olha, após uma colheita de alface, ainda tem um pouco do canteiro aqui, ó. Agora eu vou fazer a limpeza. Eu vou dar uma dica a vocês, né? Nunca repita a cultura no mesmo canteiro, né? Isso é a mesma coisa da soja com milho, quando se planta, né? Para que evite que as plantas fiquem resistentes, né? Venha dar doença e muito mais. Então, tem que fazer sempre o rodaçamento de cultura. Então, aqui eu plantei alface. Agora eu já vou mudar para o coentro. Depois do coentro, você pode voltar para alface, pode plantar beterraba, cenoura, né? E assim você vai rotacionar a cultura e os canteiros sempre ficando bons, né? E até a própria cultura também vai fortalecer a terra, né? Porque a alface puxa um nutriente, o coentro puxa outro e a terra vai fortalecendo, vai ficando cada dia melhor. Então, essa é a dica desse vídeo aqui. Então, a limpeza agora, a terra está bem adubadinha, né? Aqui eu só vou plantar o coentro agora. Olha aí, família, ó. Canteirinho pronto, cavado novamente, né? Fofado a terra, alinhado. Agora vamos entrar com o planto de coentro. Ó, enxadinha, eu venho, faço um risco, 10 centímetros, ó, espaçamento do outro, faço outro e assim eu faço em todas, até sair lá. Olha que luxo, família, ó. Plantei atravessado, ó. E fui ali, peguei um adubo bem curtido. Aí tô fazendo a cobertura da semente com adubo, ó. Só pego o adubozinho aqui, ó, e ó. Mano, não precisa jogar muita camada, é só para cobrir a semente, ó. Por isso tem que ser bem soltinho. Assim eu faço todo o canteiro, ó. Aí o coentro já vai nascer adubado, né? Já tem o adubo embaixo e o adubo por cima. Aí o coentro vai ficar de qualidade, né? Ó. Aí esses vezinhos aqui não precisa tampar de tudo, não. Com a molhação aqui, aí acaba até anivando. É o que tem aí? É a minhoquinha? É a minhoquinha. Prova que a terra tá boa, papai. Pois, família, a gente vai ter um coentro assim, ó. Olha que lindeza, ó. Isso aqui tá acabando de germinar. Olha que maravilha. Que luxo, né? Aqui agora pra dar folha é questão de semanas, ó. Que lindo, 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 lindo. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um like, inscreva-se no canal para mais vídeo. Um grande abraço e até o próximo.